Gente, olha o que eu tô comendo. Um bolo de micro-ondas fitness, porque eu sou fitness. Muito gostoso. Ó, tem cobertura, aveia, muito saudável. Primeiro minha mãe pegou uma banana, amassou, adicionou farinha de aveia e aveia, depois adicionou Toddy e aí ela mexeu e depois jogou um pouquinho de água. Aí adicionou o fermento, colocou lá no micro-ondas por 2 minutos. E para fazer a cobertura ela só pegou mais ou menos 2 colheres dessa de whey e misturou com água. Gente, super recomendo vocês fazerem.